O Perotti tem nos ajudado bastante. Acho que a todos os atletas, né, compraram a ideia e o Perotti simboliza muito essa ideia de um time competitivo, um time que todos ajudam no momento defensivo, um time também agressivo na hora que tem a bola. Isso a gente comentava já na minha chegada, né, com vocês, que a gente precisava ter um time competitivo e agressivo, que era a cara do clube e que isso teria, né? Então os atletas comprar essa ideia, o Perotti é um símbolo dessa ideia, que é um menino que compete o tempo todo, que trabalha o tempo todo. A gente está muito feliz de ter ele na equipe e na temporada, e a gente fica satisfeito de, talvez na idade dele, ser um dos melhores do país e com certeza vai nos ajudar muito na temporada.